A fila que a gente fica antes de bater sinal? Fila? Bater sinal? Aqui ninguém bate ninguém não, garota. Ai! Ai! Você é nova aqui? Só. Você sabe onde fica a fila pra gente antes de bater sinal? Hã? Com você? Ninguém entende o que eu falo. Por exemplo, em que ano você está? Em que ano que eu tô? Ué, em 2014. Não é esse tipo, é sério. Sério, sério. Eu não entendo muito dessas coisas, não tô entendendo nada do que você tá falando. Então, vamos ali no cerco que minha amiga sabe mais dessas coisas. Ela vai poder... entender. Maria. Oi, essa daqui é a Jennifer. É, Jennifer. Assim, pode falar. Você sabe onde a gente fica, na fila antes de bater o sinal? Hã? É, essa parte eu também não entendi direito. Querida, assim, em todas as escolas, as pessoas são divididas por idade. Cada idade fica no ano. Por exemplo, em que ano você tá? Ué, 2014. Não é esse tipo de... Espera aí, tem umas pessoas que vão te ajudar. Ai, ninguém me entende, será que nem ela? Quando uma criança entra na escola, todas as crianças não têm idade diferente? Sim! Então elas estudam em classes diferentes, certo? Não! O que ela tá falando? Para, gente! Elas não, vocês não... Cada pessoa de idade diferente não tem que ficar numa sala diferente? Eu tenho uma dúvida. Se a escola prepara pra vida... E na vida, ninguém é separado por idade, por que a escola tem que ser separada por idade? É mesmo, não, verdade. Olha lá, a Sofia chegou. Mas ela é gringa. E aí, meninada? E aí, o que foi? Tá alegrinha, é? Ai, vocês nem imaginam. Que foi, menina? Minha melhor amiga, melhor, você não tem noção. Vai estudar, sabe onde? Onde? Aqui no Âncora. Você não tem noção. E você conhece, tá? Não vai me dizer que é a Luana. Sim, sabe, amigas, ela vai adorar aqui. Sabe por quê? Porque ela era... repetente. Repetente? Que é isso? Repetente é que repete toda hora de ano. Eu não tô entendendo. Calma aí. Explica de novo. Assim. Ah, deixa eu ver. Ela repetiu de ano. Você entende? Então, ela viveu o mesmo ano duas vezes? Simples assim. Caraca, isso deve ser incrível. Deve ser incrível. Só você mesmo. Você é a primeira mundo que acha legal repetir o ano. Mas, Sofia, para pensar. Viver mesmo ano duas vezes?
Deve ser muito legal. Legal por quê? Porque ela vai saber tudo o que vai acontecer. Como se ela estivesse prevendo o futuro. Peraí, ó. Não é repetir de ano na vida, né, gente? É pra repetir de ano na escola. Aconteceu com uma prima minha, ela tem que estudar a mesma coisa duas vezes. Nossa, por que acontece isso? Alguma doença? Isso aí eu já não sei explicar. Olha, gente, repetir de ano é tipo assim. A professora fala com ele. Aí depois, um dia depois, ela pega, dá um tipo um papelzinho, que aí vai estar um monte de coisa escrito e um negócio pra dar resposta. Aí ela vai pra casa, tem que ir pro quarto ou pra algum lugar, né? Que ela se sinta confortável, estudar bem essa prova. Ela decora tudo, mas só uma semana depois ela já esquece tudo. A professora pergunta, o que é isso tal, tal? A menina, esqueci. Tá bom, repete de ano, porque tem que saber essa prova, porque se você for passar de ano, você vai ter que saber dessas coisas. Aí você repete de ano na escola, não de ano no mundo. Ah, vou fazer aniversário de novo, não. Mas aí ela vai aprender de outro jeito no outro ano, né? Não. Mas ela vai ter outra professora? Não. Mas se ela vai aprender a mesma coisa com a mesma professora, que diferença faz? É... Aí eu já não sei, né? Ei, Sofia! Tem uma menina chamada Luana lá em cima te esperando no portão. Minha amiga! Da escola do uniforme, que tá chegando a época de frio, né? E eu queria ler aqui seu, mas o uniforme da escola. 78. Nossa, o preço tá tão caro assim. Peraí que eu vou anotar. Nossa, 78,45 centavos. Eu não tenho todo esse dinheiro aqui. Não dá pra fazer um descontinho de 50%? Oi. Ei, quanto é que fica com desconto de 50%? Que desconto? Alô? Mas que pozinho é esse? Tá? E o que faz? Tá gente, a gente pode te ajudar. Esse povo da secretaria. Eu fui lá comprar um uniforme, só que não, ela não falava, ela só ficava no telefone, Essa escola só de telefone aqui não é. Ninguém me atende. Mas peraí, o que, que você foi comprar na secretaria mesmo? Eu fui comprar um uniforme. A escola é tão desorganizada que ninguém usa o uniforme. Nem vocês, olha aí. Mas olha, se todas as pessoas do mundo são diferentes, por que, que a gente tem que usar uma roupa que é igual a de todo mundo? Eu não quero usar a roupa que a escola determine que eu use. Eu quero usar a roupa que eu quero. Faz sentido o que você falou. Aqui na escola as coisas são meio diferentes. Eu quero ver o que eu vou aprender ainda. Tá bom, então vamos sair, porque tem muita coisa pra você ver ainda. Adesivo que tá na caderna, a gente podia trocar. Você tem algum? Ai, nenhum você podia me dar, né? Meninas, vamos brincar de polícia ladrão. Vamos, vamos, vamos. Brincar.
Verdade, polícia e ladrão, vamos! Vamos, gente! Vocês estão esperando pra quem? Olha, Sofia, não vamos brincar com ela e nem com as pessoas que vão brincar com ela. Ah, por quê? Só porque eu sou amiga dela? Pode parar aí, tá? Mas, gente, vocês não vim? Aquela, agora essas duas aqui resolveram ficar de mal da minha amiga ficar falando que ela é metida e ficar de Belém, Belém, blá, blá, blá. Que tem? Não precisa estar de bem pra gente brincar. Ah, Keila, você tá do lado delas também, é? Não tô do lado de ninguém aqui, não. Olha, acabou a palhaçada, eu vou chamar logo o educador. Você não vai chamar nenhum tutor, a gente pode resolver assim cara a cara, meu. Ah, parece que é bebezinho. Senta aí, Keila, senta aí, Débora. Hoje que eu acabo com essa história, como foi que aconteceu tudo isso, eu quero ouvir do começo até o fim. Agora e o português correto, pra me entender direito. Que? Pra falar o quê? Como começou essa palhaçada? Assim, tudo começou na aula de dança. Eu tava indo lá tirar o meu sapato pra me dançar melhor. Aí, ela pegou e veio aqui e me perguntou assim, você vendia queijo gorgonzola? Queijo gorgonzola ou é queijo gorgonzola? Vai esse aí mesmo, é esse. Mas por que ela disse isso? Porque tava um chulé no pé dela que parecia que tinha um rato morto. Pelo menos não fui eu que tive piolho, porque não lava a cabeça. Para com essa palhaçada! Vamos conversar. Vocês já ouviram falar da Guerra Fria? Não. Pois é, é a mesma coisa que vocês. Você é os Estados Unidos e você é a Rússia. Eles sempre brigavam, não parava de brigar. Aí, tipo, achava que era um mais forte que o outro, outro mais forte. Falava, ah, vou te bater, vou te quebrar, amanhã eu te pego na rua. Ah, vou te dar um cacete. Aí só ficavam nessa história. Aí teve as Olimpíadas, aí a Rússia jogou primeiro. Ninguém dos Estados Unidos foi lá. Aí depois a Olimpíada foi nos Estados Unidos. Aí a Rússia falou, não vou. Vamos ver se eu vou. Tá tirando com a minha cara? Não vou, Joe. E você? Tão parecendo igualzinho. Ah, eu não vou brincar com ela, porque ela não é minha amiga, suas amigas não brincam com ela. Quem é que sai perdendo? Ah, Sofia, eu acho que eu tô entendendo o que você tá falando. Quem está perdendo são as amigas. Exatamente. E vocês duas, está resolvido? Vão parar de brigar? Sim! Vai. Vamos agora 2-1 pra ver com quem que tá. 2-1. Ah, tá de volta! Ah, que nojo! Ah.